O Patinho Feio.
Veja, Olivia, um navio. Bruxa do Mar, 1678. Papai, cadê todo mundo?
Alô, tem alguém a bordo? Atenção, marinheiros! Fomos abordados! Não se preocupe, Olivia. Vamos voltar para a civilização. Voltar para a civilização? Depois de todos esses anos... Não podem fazer isso com a gente. Ouçam! Temos que nos livrar deles! Timão. Tem uma coisa tão esquisita nesse navio. Olivia, fantasmas não existem. O espinafre do rei. O invasor sumiu! É, ele desapareceu! Thank you.
marinheiro papai encontra Simba, o marinheiro. Versão brasileira, Herbert Richards. Ilha de Simba, cuidado. On one of my travels, I ran into this. Now there was a thrill I'd be sorry to miss. He spread out his wings and the sunlight grew dim. He took me in his beak, but I ran all with him. Ooh, the most remarkable, extraordinary fellow. Simpel the sailor. Who's the most phenomenal, extra special kind of fellow? Simpel the sailor. I'm afraid of nobody under the sun. All I say is boo and my enemies run. Who's the most remarkable, extraordinary fellow? I'm Popeye the Sailor. If anyone dares to risk me best, it's Pop and it's Wham, understand? So keep good behavior, that's your one lifesaver with Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish, cause I eat me spinach. I'm Popeye the Swag Whaler Man.
Quem é o sujeito que ousa desafiar a mim, ao meu poder, hein? Eu vou pegá-lo. Afunde aquele navio. Mas traga a mulher. Vá. Precisamos fazer alguma coisa para salvar a Olivia Palito. É o maior abutre que eu já vi. Oh, Deus! Oh, bem-vindo ao lar. Vamos ter que salvar Olivia Palito. Vamos lá antes que seja tarde demais. Vamos mergulhar. Chegamos aqui. Ah, Ilha de Simbad, não entre. Se você já entrou, então saia. Assinado Simbad. Almoço? Muita coisa boa. Vamos ver, vamos ver. Lugar medonho. Fantasmagórico. Vamos lá. Acabou, Olivia. Esse paredão não é problema. Pare! Você pra cá. Quem o convidou? Eu não preciso de convite. Ai. Não consegui de novo. Bom, só me restou meu hambúrguer. Ei, quero minha garota. Ah, é? Quem é você? Eu sou o marinheiro Popeye. E quem é você? Quem sou eu? Quem sou eu?
O quê? Eu quero ver se você é durão. Vamos dar um passeio, não é? Tá bem. Não estou muito interessado, não. Acho melhor me deixar aqui. Espera aí. Galinha alada. Me solta. O quê? Eu quero ver se você é durão mesmo. For to sleep, my baby, kiss my peaches and cream, my baby, kiss. If you don't sleep, my baby, kiss, I close for you your two eyes like this. Como pode deixar o papai bater em nossas cabeças? Veja quem fala. Você também não fez absolutamente nada. É, seu idiota. Se eu tivesse pelo menos duas mãos, eu daria uma surra em você. Tá entendendo? Eu queria ver você me dar uma surra. Queria ver? Então vai ver. Olha só. Que coisa. O que acharam disso? Acho que dei um jeito nesse boiola de duas cabeças. Só um grande marinheiro neste mundo todo. E sou eu. Eu. É o que veremos. Vamos resolver isso agora. O Cida já está chegando. A torcida não me intimida. Espinafre.
mais notável e extraordinário homem. Você! Popeye investigador. Herbert Richards. Investigador Popeye, às suas ordens. Vou rastrear a chamada. Madame o aguarda, senhor. Pare! Pare! Oh. Eu sou o investigador Popeye, madame. Às suas ordens. Oh, ainda bem que está aqui. Eu tenho um trabalho para você. Pedra e tanto. Como eu imaginava, é um mordomo. Volte aqui, seu ladrão. Você está preso em nome da lei. Café de Paris. Garçom? Pois não, monsieur. Táxi. Para onde, monsieur? Sobe. Suíça. Primeiro socorro. Eu prendo em nome da lei. Thank you.
Um presente pra você, princesa. Eu o prendo em nome da lei. Espinafre? Não. Havaí. Alcatraz. Madame, caso resolvido. Estou no exército agora. Meu anjo, manda esse cara bastar. Se eu for, ela vai comigo. Eu é que vou sair com ela. É, mas eu a convidei antes. Além disso, três é nós demais. Vamos ver. Ué, pra onde ela foi? Eu sou louquinha por um homem de uniforme. Gostaria que usasse o uniforme? Ai, eu adoraria. Se manda. Quero entrar no exército. Só tenho vaga para um. E ele tem que ser bom. Está falando com ele. É. Olhe só para isso. Só para ter uma ideia de como fui um astro de cinema. Aliás, um super astro. Isso está muito tranquilo agora. Ih, um cara metido a esperto. Bota tranquilo nisso. O que tem aí? Groselha ou alguma coisa? Dê uma olhada. Toque final. Agora o complemento. Eu faço isso com o pé nas costas. Eu quero ver. O que achou, coronel? Nada mal. Ah, isso não é nada. Dê uma olhada aqui, coronel. Eu fiz um papel duplo neste filme. Se acha que isso foi bom, dê uma olhada aqui. Esse é o cavalo. Não, sou eu. É o cavalo. Vem cá, vamos colocar as ferraduras. Prontinho. Essa foi fraca. Vou mostrar um filme que eu saí por cima. Foi ótimo!
esse. Eu sou melhor que ele e isso provará. Essa é mais uma de minhas grandes cenas. Eu vou lhe mostrar. Ai, papai, papai! Ei, onde foi a minha garota? Ninguém leva a minha garota para passear. Fica por isso mesmo. Aqui, tem um presentinho para você. Veja por onde anda. Espera aí. Era o que eu precisava. Eu quero ver. Eu quero ver. Agora eu entro em ação. É o que eu precisava. Que eu quero. Ora, ele não aguenta nem com uma arma. Ah, é mesmo, é? Atenção. Sentido. Descansa. Companhia, atenção. Soldado em frente, marcha. Direito, esquerdo. Direito, esquerdo, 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 direito, esquerdo. Companhia, dispensada! Vai ao Zoo. Versão brasileira, Herbert Richards. Para levá-la ao zoo, para ver os animais. Estou ocupada, papai. Oh, é uma pena. Mas pode levar o Gugu. Tá bom, Gugu, vamos ao zoológico. Não deixe ele se assustar. Ah, eu tomo conta dele, eu conheço ele muito bem. Lembre-se, não assuste. Gugu,
chegamos. Onde é que ele foi parar, Cruz Grande? E agora, o que é que eu vou dizer a Olivia? Ah, ó, Gugu! Afaste daí, esse elefante pode ser perigoso, vai te machucar. Vamos lá, seja um bom garoto, vamos, vamos. Não vamos fazer isso comigo, que é isso? Me respeite, eu sou um marinheiro. Você deve estar bêbado, acho que ele está querendo me dizer alguma coisa. Muito bem, meu amigo. Você está precisando de exercício. Vamos acabar com essa moleza. Gugu! Gugu! Solta aí, diabo! Sai! Você quer o quê? Vamos lá! Dormiu. Me salve, meu. Onde é que eu estou? Gugu? Gugu! Gugu! Solta ele! Solta! Abra essa boca! Gostou, Paputo? Você vai dormir um bocadinho agora. Palmadinhas aqui e... soninho. Uau! Volte, Gugu! Se você quer brincar com animais, brinque com isso. O que é com você? Papai, o que está fazendo? Mantenha nosso estalo, Ouça o que eu digo, eu não quero ter filhos, sou um marinheiro, papai.
Cão e o Coelho, versão brasileira, Sincrovídeo. Acho que você quer ser meu amigo. Qual é o seu nome? Vou chamar você de Sniff. Meu bom Sniff, meu amigão. Puxa vida, o jogo já começou. Vamos lá. Vem! Catorze, seis, 29. Ei, oi amigo. Ai, ai. 14, 6. Ah, ai. Ei, voltem aqui. Ele não vai morder. Olha! Viram só? Vamos! Seus medrosos de uma figa! Calma, Sniff, amigão! Rapazes, este é meu novo amigo, Sniff! Sniff, este é o Pete! Oi! E Toby? Olá! Este é o Butch! Como vai, meu chapa? E este é o Dope. Ah, agora vem, vamos jogar bola. Vamos jogar, vamos! Muito bem, você pega a bola dessa vez, Sniff. Tá legal, gente, vamos lá! 1, 2, já! Vamos, Sniff, vamos! Ele vai marcar o ponto, depressa! Galope! Ei, vem brincar com a gente. Você vai ficar do nosso lado, não vai, hein? Claro. Por que não?
tá no papo. Já! Já! É, pega aí! Um açougue é rápido demais pra mim. Ah, agora sim. Eu tenho que andar depressa antes que o cão venha. Estou tentando me enganar, né? Eu dou um jeito em vocês, espertinhos. Peguei você. Mas como você é gordinho. Pequeno demais. Socorro! Esquife! Socorro! Socorro! Depressa! Esquife, depressa, ajude! Patolino em Ganhando o Diabo. Zoológico da cidade. Reservado para o Diabo da Tasmânia. É todo seu e boa sorte, hein? Perigo. Patolino, bem-vindo. Diabo da Tasmânia foge do zoológico. O que pode ser um Diabo da Tasmânia? O Diabo da Tasmânia é forte, malvado, bruto, temperamental. Quando está com fome, ele come qualquer coisa. Mas seu prato preferido é prato selvagem. Bom, é melhor que ele não venha para estes lados, meus amigos, porque este pequeno pato negro pode ser pequeno, mas não é medroso. E corrigindo, eu sou um pato medroso. Eu sou um pato medroso. Eu não passo de um patinho amedrontado. Centro da cidade a 16 quilômetros. Hambúrguer Center a 3 metros.
Interrompemos nossa programação para dar a vocês uma notícia muito importante. O Diabo da Tasmânia ainda está solta. Vem dizer logo para mim? Um animal raro e valioso foi oferecida uma recompensa de $5,000 por sua captura. $5,000? Isso mesmo, $5,000. Eu posso ser um pato medroso, mas eu sou mais ganancioso do que medroso. Eu tenho que ganhar essas 5,000 pratas. E atenção, de acordo com o zoológico, este animal se torna dócil quando escuta música. Música? Onde é que eu vou conseguir música? Música, maestro! Diabo da Tasmânia! Aqui, garotinho! Venha comer seu prato favorito, pato assado! Vem! Isso mesmo, garoto! Vem ouvir boa música! Liga o papai, belezinha, de $5,000 de recompensa. Ah, que moleza. $5,000 por esse bicho horroroso. Correio. Eles podiam andar rápido. Entrega para o Patolino. Não, fica assim, meu amigo. Oh, orgulhoso! Zoológico da cidade a 6 milhas. Estou procurando um trevo no meu jardim. Zoológico da cidade a 3 milhas. Estou procurando tão longe. Zoológico da cidade a 1 milha. A flora é tão linda. E o amor é belo na Espanha. Reservado ao Diabo da Tasmânia. Administração. 4.998, 4.999, 5.000. Uou, uou, uou. Ah, não, peraí, quem é meu? Ele é meu, devolve, isso é meu, meu. Ah. Como eu disse, eu sou medroso, mas sou mais ganancioso do que medroso. Isso é tudo, pessoal. Susanna, don't you cry. Oh, Susanna, don't you
I come from Alabama with my banjo on my knee. Eu acho que vi um passarinho. Tem mais alguma ideia brilhante? De munições.
Tim, você tem aí um fósforo, hein? Lá dentro está muito escuro. Pronto, aqui está. Puxa vida, está chovendo gatinhos. Notas para você. Uma distribuição Warner Brothers Televisão. Versão brasileira Herbert Richards. Ah, puxa, estou com sono. Vai ser uma boa noite de sono. Vamos, deu fora daqui, seu gato de barriga! Figaro, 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 Figaro. Isso vai ensinar esse velho gagato a ficar quieto. Talvez agora eu consiga dormir. When Irish eyes are smiling, all the world seems bright and gay. Esse gato velho. And when Irish eyes are smiling, sure they'll see your heart. Será que eu não posso nem dormir um pouquinho? Alô? Eu vou dar um jeito nele de uma vez por todas. Vem cá, gatinho! Vem cá! Gatinho, vem cá! Gatinho, vem cá! Por favor, deixe amanhã 2 litros tipo A. Você vai explodir seus melhores. Não, pare com isso aí, pare. Pobrezinho. Thank you.
many umbrellas to mend today. Toodle-lama-lama, toodle-lama-lama, toodle-ay. I'll fix your umbrellas and go on my way. Sing toodle-lama-lama, toodle-ay. Jeepers, creepers, where'd you get those peepers? Jeepers, creepers, where'd you get those eyes? Where'd you get those eyes? Make love with a guitar. If you should meet a sweet senorita, a romance with a guitar. A la ca ta ta ta, a si ta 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 ta. Farewell to thee. Farewell to thee. Farewell. Farewell to thee. Eu matei. Eu não queria fazer isso, mas eu tive que matá-lo. Ele estava me deixando maluco. Onde é que ele foi?
e o rato tão trouxa. Desta vez, ele desiste mesmo. Mas que pato mal criado. Isso é o que eu recebo por entregar cartas. Adeus. Oba, oba, não fui eu. Oba. Eu acho que o roedor morreu congelado. Há muito tempo que eu não ouço nem um barulhinho dele. Ele é bem esperto para rato que é, né? Saudações, amigo. Obrigado por desistir, hein? O socorro! Tava bom demais para ser verdade. Ei, aquele pato maluco está botando a madeira do lado de fora. Talvez esteja arrependido do que fez comigo. Ah, lá vou eu. Opa, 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 opa. Puxa vida, essa passou de raspão. Não faça cerimônia, caro amigo. Tire quantas quiser. Obrigada, senhor Patolino. Essas madeiras... Peraí, mas é de gelo. Ou melhor, cobertas de chocolate. Eu não. Traga essa madeira aqui. Volte aqui, volte. Eu sou um bobalhão. Caí na própria armadilha. Senhor Patolino, eu tenho um presente pra você. Vai embora. Presente nenhum, seu droga! Vai se arrepender! Eu não aguento mais! Mas que bobalhão! O que poderia ser isso além de uma simples vela? Ah, já consegui o que queria, agora eu vou brincar um pouco. Aquele miserável levou quase toda a minha madeira, mas isso não vai ficar assim, não. Eu vou mostrar a ele que ele não me engana. Oh, oh, parece que eu vou ter companhia. Ih, deveria ter limpado a casa. Ih, eu sou relaxado. Do que no inverno se estar na própria casa. Oh, que poderia ser agora? Eu sou da mesma raça que você. Eu posso ficar aqui, eu pago a estadia e o queijo, posso? Mas é claro. Entre, venha, vamos, venha aquecer um pouco, vamos. Eu sempre disse, a gente deve sempre ajudar a quem precisa. Pequenininho, o papai disse que ele ia ser um bom cante-guarda e que ela era grosso. Ele também não corre atrás de gatos. Nunca foi preciso falar com ele para comer muito depressa. Era muito amoroso e até fazia gracinhas. Bartolomeu era um bom cachorro, sabe? Mas um dia aconteceu uma coisa com ele. Ah!
ficou tão zangado que tremeu todinho. Bartolomeu passou a não gostar mais de Roger. Vilma por perto, tratava logo de segurá-la. Mas não era tolo. Não havia nenhuma espécie de roda que Bartolomeu não tivesse apanhado, exceto uma. E essa era bem difícil. Ele não desistiu. Bartolomeu não desistia. Mas sabe de uma coisa? Bartolomeu teve uma grande surpresa. E eu perdi o meu cachorro. Eu chamei, mas ele não voltou para casa. Todos os garotos me ajudaram a procurar por ele, os grandes também. O Sr. Wimberly, o apanhador de cachorro, disse que não sabia dele. Ninguém mais sabia. A gente não sabia, mas Bartolomeu estava muito longe. Ele também não sabia onde estava. Para ele, nem faziam festinha. E alguns deles não usavam roupas. E não havia nenhuma roda para ele correr atrás. Bartolomeu estava muito triste. Mesmo muito triste, ele viu uma fotografia numa vitrine. Ele ficou olhando durante muito, muito tempo. Aí ele se lembrou daquela roda grande que tinha sido a causa de toda encrenca. Ele pensou e teve uma grande ideia. Ia voltar para casa da mesma maneira. Bem-vindo ao lar, Bartô. Nós gostamos de você. Todos ficaram contentes quando Bartolomeu voltou para casa. E até perdoaram as mordidas que ele tinha dado em suas rodas. Mas Bartolomeu tinha aprendido uma lição. Ele não mordia mais as rodas. Ele gostava delas e provou isso. Ele não odiava mais nada. Exceto aquilo que todo cachorro odeia, gatos. Bem, tchauzinho. Benjamin Franklin foi um dos homens mais extraordinários do século XVIII.
filósofo, inventor e patriota, nasceu na obscuridade para tornar-se uma das maiores figuras da história americana. Na independência dos Estados Unidos, muito se deve à participação desse ilustre... Camundongo, pois foi o Lemos o responsável pelos grandes feitos atribuídos a Benjamin Franklin. E aqui está a prova nas suas próprias palavras. Eu nasci e fui criado em Filadélfia, numa velha igreja na rua número 2. Nossa casa era na sacristia, atrás do altar. Éramos 26 filhos na família e com tanta gente para comer, nós vivíamos na pobreza. Pobres como ratos de igreja. Sendo eu o mais velho, decidi fugir de casa e tentar a vida pelo mundo afora. Se fosse bem sucedido, eu poderia ajudar os outros e, principalmente, eu seria menos uma boca para alimentar. Estávamos no inverno de 1745 e a situação era desesperadora. Empregos não existiam, especialmente para um camundongo. Bom dia, minha senhora. Precisa de um camundongo habilidoso? Camundongo! Ao cair da noite, eu já estava desesperado. Se não encontrasse um lugar para dormir, estaria arruinado. Minha última esperança foi uma loja fora dos limites da cidade. Um cartaz sobre a porta dizia: Benjamin Franklin, editor e encadernador. Talvez encontrasse abrigo aqui por uma noite. Quando entrei, dei a velha cheirada de precaução. Tinta de imprensa. Papéis. Livros velhos. E não existem gatos. Dentro fazia tanto frio como lá fora. E a casa estava cheia de objetos estranhos. Fios por toda a parte. E um homenzinho simpático tentando escrever à luz de vela. Bom dia, senhor Franklin. O senhor precisa de um camundongo? Que coisa, que sorte. Meu último par. Oh, e agora? Nunca aprontarei o jornal a tempo. Que coisa horrível. Lá vem eles outra vez. Abre a porta! Abre a porta, Franklin! Mas sabemos que você está aí! Paga ou não paga o aluguel? Queremos o dinheiro! Damos somente 24 horas! Confiscaremos a prensa e retiraremos tudo! É o último aviso, Franklin! O aluguel, lembre-se, 24 horas! Está tudo bem, Mr. Franklin. Já foram? 24 horas. Oh, o que fazer? Oh, isso é que você pensa? Até agora tudo está bem, hein, Mr. Franklin? Meu nome é Ben. Só Ben. E o que é que você quer? Eu nem sei o seu nome. Meu nome é Lemos, um dos ratos da igreja da rua número 2. Primeiro vamos resolver como se esquenta essa sala. O calor está saindo pela chaminé. E o que é que você propõe? Põe o fogo no meio da sala. Oh, não pode. Você quer incendiar a casa? Faça uma coisa de ferro para o fogo. É uma boa ideia. Consertar os óculos do Ben foi um problema. Ele havia quebrado os de ver de perto e os de ver de longe. Só havia uma solução. Tentar fazer um par dos dois óculos quebrados. Vamos ver. Será que colocando... Talvez se... É. Tá pronto. Lemos! Lemos! O que fazemos com a fumaça?
Use o cano e conecte com a chaminé. O fogão não ficou muito bonito, mas pelo menos... Esquenta, Lemos, esquenta. Naturalmente. Ei, por que não fabricamos isso para vender? Chamamos fogão Franklin. E talvez um dia... É, talvez um dia. Mas agora, Ben, experimente os ovos. Nós temos que trabalhar. Tá bom? Se é bom. Oh, Lemos, isso é uma grande ideia. Óculos duplos. São ótimos. Bifocais. Ei, Ben, esse é o seu jornal? É esse, Lemos. Meu pobre almanac. Alvorada 6:22, pôr do sol 7:43, maré alta 4:20. Um gato de luvas não caça ratos. Ah, pobre almanac. Pobre mesmo. Mas Lemos, considera quanto informação. Informação? Ben, quando o sol nasce, ele nasce. Pra que dizer? É. E que sugere? Primeiro, um novo nome. Um nome fácil como a Gazeta. A Gazeta de Pensilvânia. Não está mal. E depois digo o que acontece. Bastante notícias, novidades, grandes furos. Mas onde arranjo notícias a essa hora? Eu dou um jeito. Espere aqui, Ben, até eu voltar. Ele é um bom camarada. Ninguém pode negar. O vigia, que desgraça. E o que é que houve com o juiz? Entrou com força na gaita. Ótimo, agora ficaremos ricos, hein, Jonathan? E, devido à desorganização do corpo de bombeiros, o edifício foi destruído. As perdas são 490 libras, 12 shillings e 6 vinténs. Ouviu bem? Ótimo, Lemos. Então vamos às máquinas. É maiúsculo. É maiúsculo. S maiúsculo. S maiúsculo. A maiúsculo. A maiúsculo. I minúsculo. I minúsculo. S maiúsculo. S maiúsculo. Espaço. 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 Ponto e vírgula. Ponto e vírgula. Outro espaço. Outro espaço. R maiúsculo. R maiúsculo. O minúsculo. O minúsculo. C maiúsculo. C maiúsculo. I minúsculo. I minúsculo. Espaço. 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 Não é? Não é. R minúsculo. R minúsculo. Outro espaço. Esse rapaz Franklin dá sempre boas notícias. Olha aqui, a mulher do padeiro. Gêmeos? Eu nunca pensei. Você leu sobre o incêndio na rua Chestnut a noite passada? Esse jornal informa tudo. Que jornal? Já viu o novo jornal? É a Gazeta de Pensilvânia. A Gazeta de Pensilvânia. Naquela noite, todo mundo em Filadélfia tinha lido a Gazeta. Bem, Lemos, grande sucesso. Mas que dia, que dia. É verdade. Ai, que dia. Agora pago minhas dívidas e você terá queijo. Queijo? Boa noite, Ben. Boa noite, Lemos. Sempre que o Ben aparecia em público, ele me levava no chapéu. Fez uma porta na frente para que eu pudesse sair e andar pela aba. Assim eu podia observar e dar-lhe conselho sem ser visto pelos outros. Perdão, aquele não é o Franklin? Pois é. Bom dia, Ben. Bom dia, Mr. Governador Kate e Dr. Palmer. Governador Kate, Dr. Palmer?
Eu li o seu jornal, Ben. Felicitações. Muito bem. Continue assim, Ben. Obrigado, Sua Excelência. Eu farei o possível. Obrigado, Sua Excelência. Eu farei o possível. Brilhante, rapaz. Inteligente, sempre alerta. Esse rapaz vai longe. Imagina, o governador falou com você. Tá vendo, Ben? Você já está começando a ficar importante. É. Oh, nós vamos ficar famosos. Nada nos impedirá. Oh. Poste, Ben. Poste! Oh, como vai, senhor Poste? Mas que coisa. O que foi que eu fiz? Lemos. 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 Com o passar dos anos, a reputação do Ben crescia. Chegavam cartas de todas as colônias. Pedidos de dinheiro, informações sobre invenções, conselhos sobre negócios e até perguntas sobre casos amorosos. Eu passava todo o tempo respondendo, enquanto o Ben continuava nos experimentos de suas invenções. Oh, Lemos, você devia ter visto você. Foi tão engraçado. Lemos, onde é que você vai? Vou embora. Embora? Oh, Lemos, você não achou graça? Graça? Você acha graça nisso? Oh, mas Lemos, não foi por querer. Por favor, nunca mais brincarei. Bem, não faça isso mais. Promete? Eu prometo. Depois disso, Ben iniciou seus experimentos em soltar papagaios. Num grande papagaio que fez, colocou uma pequena caixa, pois teve a ideia que eu deveria ser o primeiro repórter voador. De fato, eu fiquei tão emocionado com a vista lá de cima que nem reparei um fio de arame pontiagudo preso no papagaio bem em cima de minha cabeça. Eu estava sendo a vítima de uma experiência. Fala comigo. Foi eletricidade? Foi eletricidade? Foi eletricidade! Adeus! Adeus! E para sempre! Ei, Lemos! Espere! Lemos! Lemos! E com isso, eu deixei o Ben e voltei para minha família, na sacristia da velha igreja. Os anos que se seguiram foram cheios de apreço. O povo estava ansioso nas ruas. Corriam boatos de violência e revolução. Protestavam com o rei! Abaixo, rei! Vamos aceitar essa injustiça? Não! Não é justo criar tantos impostos! Foi durante esta crise que o Ben foi escolhido para ir à Inglaterra e conferenciar com o rei. E assim, os povos das colônias esperavam ansiosos o seu regresso. O que aconteceu, Ben? O que, ele disse? E os impostos? Ele vai cancelar? Você falou com o rei? Bem, senhores, o que foi que ele disse? O que, ele lamento disse? Que a minha missão tenha fracassado. O rei não quis ouvir. Negou tudo. Está bem, então.
lutaremos pela independência. Vamos guerra. À guerra! Mas, senhores, devemos tentar outra vez. Tentar outra vez? Que vem? Não, lutaremos! E se perdermos? Nos matarão por traição. Que faremos bem? Que vamos fazer? Se ao menos soubesse. Vamos fazer? Se ao menos soubesse. Pobre Ben. Eu estava com pena dele. Era uma grande responsabilidade. Eu poderia ajudá-lo. Tinha certeza. Mas não, eu não queria voltar. Afinal de contas, um camundongo também tem o seu orgulho. Foi numa noite de verão, em 1776, que acordei com alguém me chamando. Lemos! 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 Mas quem será essa hora? Lemos! Já vou! Ben! Lemos! E? O que é que você quer? Bem, eu... Quer dizer... Vim pedir para... Oh, Lemos, venha comigo, por favor, sim? Impossível! Pensa, Lemos, pensa no seu país. Meu país? É, Lemos, temos coisas importantes a fazer. Eu sei, Ben, eu sei de tudo. Venha, Lemos. Você tem que voltar. Nos meus termos? Sim, Lemos, vem. Se eu fizer o contrato, você assina? Assino, Lemos. Eu assino tudo. Muito bem. Você terá o contrato amanhã de manhã. E assim... Que? Tem muitos assins aqui. De não tolerar. De não tolerar. E com isso as condições... Legal! Tudo muito legal! L-E-G-A-L. Bom dia, Ben. Entre, Lemos, entre. Deixa eu guardar o seu chapéu. Hoje está um dia bonito, hã? Ou você quer uma xícara de chá? Depois falaremos de negócio. Faça o favor, Ben, de assinar o contrato. Naturalmente, claro. Você quer que eu leia? Se desejar. Você está em casa? É o Thomas Jefferson. Ben! Entre, Tom, entre. Ben, você tem que me ajudar. Claro, Tom. Tenho pensado e pensado por dias e noites, mas não sai, não posso. Mas, Tom, pensei que já tinha feito. Já fiz, Ben. Mas não gosto do princípio. Não me parece correto. Ah, ouça isso. O momento chegou em que o povo dessas colônias... É? Não está bem. Que tal isso? Chegou a ocasião em que o povo... Bem, Não está bem ainda. Chegou o momento que a necessidade você está vendo como é, Ben. Se eu pudesse achar as palavras... Ben, agora, o contrato. Não, Lemos, agora não. Agora ou eu me vou. Está bem, Lemos, está bem. Quando, no curso dos acontecimentos, torna-se necessário... Ben! É isso! Quando, no curso dos acontecimentos, é necessário para um povo dissolver as relações políticas que até então mantinham e para assumir entre os povos do mundo as mesmas prerrogativas de igualdade das leis humanas e no suporte desta declaração, com a abençoada proteção da divina providência, nós mutuamente oferecemos nossas vidas, nossos destinos, nossa sagrada honra. No dia 4 de julho de 1776, a Declaração de Independência foi adotada pelo Congresso. E eu orgulho-me de ser parte da criação deste grande documento. E assim, estamos aqui hoje para prestar homenagem a... Benjamin Franklin. Pois ele foi, de fato, uma das grandes figuras da história americana.
muitos anos, a Inglaterra foi governada por um rei muito bom e sábio. Havia muita prosperidade e as pessoas viviam felizes. Porém, o bom rei ficou doente e uma época de miséria e sofrimento tomou conta daquela região. Enquanto o rei ficava cada vez mais fraco, o capitão da guarda, um homem cruel e ganancioso, aproveitou-se dessa chance para roubar e aterrorizar as pessoas da Inglaterra. E o pior de tudo, fazia isso em nome do rei. Parecia que ninguém poderia salvar o reino da Inglaterra daquele capitão ganancioso e seus cruéis subordinados. Até que um dia... Não vai poder esquentar a comida sem o fogo, não é, senhor? Senhor! Ah, eu sei, amigo. Estou com fome também. Gente! De todos os tipos, senhor. Temos do simples e de vários sabores. Olá, Pateta. Como vão as coisas? Poxa, amiguinho, se eu não conseguir logo um freguês, eu mesmo vou ter que comê-los. Não fiquem assim, amigos. Vamos lá. Nosso aperto de mão secreto. Um dia nós vamos comer como rei. Vamos comer muito peru e presunto e batatas, milho. Sim, e sorvetes e bolos e tortas. E tortas de frutas com uma cobertura desse tamanho. Só me dar um leitão pra minha barriga encher. E eu bem que comeria uma gostosa pizza. E uma lareira tem só pra me aquecer. O chapéu pra colocar e roupa quente usar. Que bom seria ter todo esse poder e assim viver como um grande rei. Um rei, um rei, como um grande rei. Adoraria ser um grande rei. Majestade, entre, sua majestade. Oh. Obrigado. Você pensa que isso aqui é o quê? Casa da sogra? Mas, capitão, aquele era um príncipe. Nossa, então é aquele. Vamos fazer uma revisão, majestade. Todos os triângulos possuem três lados. E as relações entre esses três lados são chamadas de razões. Trigonometria é a parte da matemática que estuda as relações entre os lados e os ângulos dos triângulos. Majestade, poderia me dar um instante de sua atenção? Quais as três razões trigonométricas secundárias? Pode responder. Tangente... secante... exercício... E a outra? Eu sei quem foi. Sim. Mas, majestade, nós já repassamos isso várias vezes em ponto linda. Donald, gostaria que soubesse que não aprovo nem um pouco o seu comportamento. Afinal, o príncipe vai assumir os deveres reais que lhe são incumbidos. Donald! Enquanto a sua alteza sabe que seu pai está doente e precisa descansar em silêncio. Agora, nós podemos continuar. Capitão! Estou chamando o capitão! O que significa essa confusão? É a mesma gentalha de sempre, alteza. Mesmo a pessoa mais humilde desse reino merece respeito. Traga-o até mim imediatamente. O príncipe deseja vê-lo. É, permita-me. Foi a missão! Eu sou o cidadão!
acontecendo aqui? Donald, se isso for brincadeira sua, você vai ver só uma coisa. Sou embaraçado na frente do príncipe. Camponês? Capitão, eu o enganei. Eu sou o príncipe. Oh, perdoe-me, senhor feudal. Bem, é muito amável de sua parte, capitão. Estou aqui para servir. Cadê o aperto de mão secreto, Mickey? Vamos, coloque sua mão aqui e vamos... Sim, claro, sou eu, Mickey Mouse, o camponês em liberdade. Deve me perdoar, meu bom homem. Eu sou péssimo de memória. Qual é mesmo o seu nome? O que é que é com você? Eu sou o Pateta, tá lembrando? Sim, claro. Meu bom homem, se houver alguma coisa que eu possa fazer para ajudá-lo, é só me dizer. Entendi. Você quer brincar? Essa é muito boa. A gente se vê depois. Eu vamos preciso lá. Ir agora. Vamos tchauzinho, brincar, hein? Então. Ei, Miguel, espere. Puxa, se meus amigos me vissem agora... Certamente, Sua Alteza não esqueceu seus deveres reais.
é para o rei. É para o rei. É tudo que temos. Então, é tudo que iremos levar. Alto! Como príncipe real, eu ordeno que soltem essa galinha. Perdoe-me, mas acho que esqueceu a sua coroa. Quando eu voltar ao palácio, vocês pagarão por isso. Eu não posso acreditar. Roubando em nome do rei. Isso acontece sempre. É, o rei leva toda a nossa comida. Estamos com fome. Saia do caminho, gentalha. Abra um caminho para o fornecedor real. Saiam da frente. Saiam. Será que vocês são surdos? Alvo! Eu sou o príncipe e ordeno que me trague todo esse suprimento. E eu sou a rainha. Saia do caminho. Isto o convence? Não. Onde será que ele está? Para você, senhor. Lá está ele. Aqui está, também. Obrigada, Alteza. Poxa, o Mickey ficou maluco. Muito bem. Saia do caminho. Foi ele que me mostrou o anel, senhor. Você aí, você está preso. Puxa agora, garoto. Poxa, espere, Mickey, estou rindo! Como nobre, e tinha o anel real. O anel? Então foi o príncipe que eu expulsei do castelo. Você expulsou o príncipe? Ah, você tá encrencado. Lá. Não, se ele não voltar com vida. Não, tome isso, e mais isso, André. Assentão em cheio. Altenza, seu pai está à beira da morte e deseja vê-lo imediatamente. Oh, melhor avisarmos o príncipe. Ele vai querer vê-lo. Você é o príncipe, Alteza. Oh, bem. Eu queria mesmo falar com você sobre isso. Ei! Alteza, ele está muito doente. Eu vou explicar tudo ao rei. Ele vai entender. Meu filho. Hã? Bem, eu não sou exatamente... Chegue mais perto. Meu filho. Mas... Desde o dia que você nasceu, eu tentei prepará-lo para este momento. Breve eu não estarei mais aqui e você será o rei. Você deve prometer que reinará o país com bondade, justiça e sabedoria. Eu prometo. Bom dia, falso príncipe. Cale a boca agora que o nosso querido rei está fora do meu caminho. Você fará tudo o que eu mandar. Caso contrário... O quê? Tudo? Você entendeu? O príncipe será coroado imediatamente. Papai.
Sua sopa está quase pronta, Mick. Ou quero dizer, Sua Majestade. Agora é minha responsabilidade corrigir os erros que eu vi. Crianças passando fome, corrupção em toda parte. Poxa, você é mesmo um príncipe, não é? Seu desejo é uma ordem, Majestade. Pateta, devo a você a minha vida. E isso nunca esquecerei. Bem, amigo, temos que voltar imediatamente ao palácio. Vai, precisa o calabouço, príncipe. Pegue-no! Ei, pato! Depois da coroação do pobre, será um adeus para você! Sua Alteza, estamos salvos! Ei, espere um pouco. Alteza, também está... Ei, estamos condenados. A coroação! Milord? Esta situação não pode continuar assim. Eu ordeno que abra esta porta imediatamente. Cale a boca! Parece que o chefe não quer perder tempo mesmo. Vai em frente, amigo. Ei, que ideia foi essa? Desculpe. Será que você tem outro machado para me emprestar? Obrigado. Eu tive uma ótima tarde. Poxa. Pateta! Tenha paciência, meu amigo. Vou tirar você daí num instante. Sim, Sua Majestade. Primeiro, senhor. Não. Primeiro, Vossa Majestade. Não. Os mais velhos primeiro. Vossa Majestade tem senso de humor. Sente-se. Já entendi. Agora deixe-me ver. Será que é a filhinha redondinha ou essa gordinha? Talvez seja essa pequenininha. Acho que já sei. Talvez seja essa gordinha. É meu dever e uma grande honra coroá-lo. Nossa, que rapazinho mais difícil. E como é escorregadio, podia ficar quieto. Pare! O quê? Olha, eu sou o príncipe, certo? E o que eu ordenar deve ser feito, certo? Sim. Aham, então o capitão é um insolente. Guardas, prendam-no. Prendam-no, ele é um impostor. Mas eu não sou o capitão. Não, espere um pouco, Majestade. Eu posso explicar tudo. Muito bem. Qual é a explicação? Oh, Sua Majestade é tão gentil. Cuidado! Jerônimo! Aguente firme, Alteza. Eu vou... Ei,
vê agora, seu Patife. De novo, capitão! Céus, qual dos dois é o príncipe? Puxa, ninguém consegue te enganar, rapaz. Portanto, eu vou coroá-lo o príncipe da Inglaterra. Rei da Inglaterra. Mestre, bem, nosso grande rei. Vivo rei, vivo nosso rei. Longa vida, Marley! Poxa! E assim, com os companheiros leais Mickey e Pateta ao seu lado, o jovem rei governou esse país feliz conforme havia prometido, com justiça e bondade para com todos. Distribuição Turner International. Peru Defumado. Versão brasileira Sincrovídeo. Chegada dos puritanos, 1620. O Mayflower. Companhia de construção Henry J. Kaiser. Artilharia. Sexto de vigia. Terra à vista! Rocha Plymouth. Esta viagem era mesmo necessária? Os democratas, os republicanos. Cigarros hoje. Drogaria popular. O chorão da cidade. Eu de novo. Lockheed, departamento 37. Oklahoma. Eu vou caçar um peru para o dia de ação de graças. Apito para peru. A Casa dos Sete Gargarejos. Ora, vejam só. Arranjei mais um freguês. Mercado Paralelo. Está fresco. Se está fresco. Veja só essa carne branca. Veja só essa carne escura. Sinta o material dessa raça. Saca só o tamanho do osso da sorte. Você quer comê-lo aqui ou vai levar para a viagem? Olha, eu não sei. Tá bom, Júnior. Eu vou embrulhar para presente. Ok,
Aqui está, amigo. Feliz dia de ação de graças. Não use ganchos. Pólvora. Não há vagas. Coma no Joe's. Joe's. Siga. Fim da linha. Uma piada engraçada. Não é, Júnior? Coma no Joe's. Bazuca. Coma no Joe's. Ouça, Júnior. Você não vai conseguir me pegar para nenhum jantar de ação de graças. Então, que tal comermos no Joe's? Bom, está bem. Vamos comer no Joe's. Joe's. Eu sou o Joe. Não coma no Joe's. Panda em A Maçã Doente. Jonatas Macieira, plantador de maçãs deliciosas. Não tem bicho nenhum. Proibido apanhar maçãs. Mantenha a distância. Caia fora. Proibida a entrada. Propriedade particular.
Afastem-se, não peguem maçãs. Oba, maçãs! Alô, amiguinho. Você gostaria de pegar algumas daquelas maçãs, não é verdade? Então, por que você não pula cerca e vai pegá-las, hein? Não preste atenção nesse camarada. Você sabe que é errado roubar. Conversinha de anjos. Amigo, eles não vão sentir falta de uma ou duas maçãs. Vamos, ninguém está olhando. Olhe. Viu como é fácil? Vamos. Bem, vamos lá. Viu, Andy? Compreendeu agora por que não devia ter feito isso? Fique quietinho. Vamos lá, nego. Não se preocupe com isso, não. Tudo dará certo. Ei, dê uma olhada naquelas maçãs lá. Andy, você vai se arrepender se você não me escutar, viu? Eu te peço, para antes que seja tarde. Essas maçãs estão verdes. Deixe-me ver. Está errado, amigo. Esta maçã está perfeita. As Garotas Maçãzinhas. A little boy climbed an apple tree. He stole an apple, then two, then three. And when he started to climb back down, he slipped and he landed on the ground. Up jumped the devil. Up jumped the devil. And every time he turned around, up jumped the devil in the white nightgown. Listen, kid, don't you worry at all. Sooner or later, we all have a fall, so don't give up. You're far from sunk. Come on, let me boost you up that old tree trunk. The devil's words were so much tripe. The boy ate the apples, but they weren't ripe. And after that, he lay awake all night long with a tummy ache. 'Cause up jumped the devil, up jumped the devil. Now if temptation comes around, don't listen to the devil in the white nightgown. Thank you.
if temptation comes around, don't listen to the devil, he ain't on the level. Don't listen to the devil in the white nightgown. Guess who? Oh, that's the Woody Woodpecker song. Yeah, he's a peckin' it. A policy cobertor. He pecks a few holes in a tree to see if a redwood's really red. Companhia de Seguros Vida Brava. And it's nothing to him on the tiniest whim to peck a few holes in your head. Oh, that's the Woody Woodpecker's tune. Bem-vindo, Otário. Entre sem bater. Makes the other woodpeckers move. Though it doesn't make sense to the dull and the dense, all the lady woodpeckers long. Graxa escorregadia. Nunca se sabe quando um pequeno acidente pode tornar-se fatal, não é? O que o senhor precisa mesmo é de seguro. Eis aqui uma de nossas apólices cobertores. Ela lhe cobre completamente. Mas talvez o senhor prefira esta apólice tira e queda. Ela paga em dobro. Como direi, em caso de morte acidental. Assine aqui. Companhia de Seguros Vida Brava, apólice de 10 mil pratas. Em caso de morte acidental do Pica-Pau, seu beneficiário será Zé Curubu. Receberá a soma de 10 mil pratas assinado Pica-Pau. Ei! Se você pensa que vai me esfriar e receber as 10 mil pratas, está pirado. Você vai receber as 10 mil pratas... Só passando por cima do meu cadáver. Olha eu aqui. Pamonhas, paçocas, petecas, perucas, pica-pau.
Você vai deixá-los contentes. E eu também vou ficar contente. Apólice de 10 mil dólares. Pânico na cozinha. Professor Temporino Marmota. Previsão do tempo extraordinário. Boletim do tempo. Últimas notícias. Um tremendo frio vem vindo nesta direção. Todos os passarinhos têm que ir para o sul. Professor Temporino. É melhor irmos para o sul. Já? Vamos! O inverno vem vindo, o inverno vem vindo. Fomos veranear. Ficar aqui. E não terá nada pra comer. Não se preocupe comigo. Eu tenho bastante comida e agora vou nadar. Próximo dia teremos 130 abaixo de zero. Está gostoso e quentinho aqui. E tenho bastante comida. Vamos, assopre! Depois de duas semanas, toda a comida acabou. E a senhora Fome fala com o Pica-Pau. Passado um mês. Eu sou aquele faminto gatinho. Estou morrendo de fome. Miau! Miau!
e poderia comer até um pica-pau. Sim, isso sim. Desculpe-me, mas vou atender a porta. Entre, chegou na hora pro jantar. Sim, o que você vai ter pro jantar? Eu vou ter um peixe. Ah, é? Me dê o seu cachecol. Sabe, esse cara tentou me enforcar. Você deve estar com frio, amigo. Não, eu não estou. Você está, vá para perto do fogo, ficará quente. Puxa vida, terei um jantar. Agora, meu amiguinho, vou ter um belo jantar. Isso foi delicioso, mas sabe, eu ainda tenho...